Ai, eu tô cansada de largar nesse slime gigante que eu fiz. Queria poder ter alguém pra brincar. Ai. Aí eu vou dar uma voltinha. Eu vou mergulhar na minha slime, mas antes... Um tempo depois... Que tédio ficar aqui na rua sozinha de noite, né? Não tem nada pra brincar. Ai, acho que eu vou esperar algumas meias horas, porque minhas amigas acham que vão pichar de noite, mas eu não concordo com isso. Eu vou esperar aqui. Ajuda, pichou. Ai, vamos, amiga, pichar? Não. Ai, é claro. Olha, quem tá ali é a Duda. Vamos falar com ela. Ai, mas ela não gosta de pichar com a gente. Ai, mas ela não gosta de fazer nada com a gente. De coisa que não pode, assim, sabe? Ó, meu chatinho. Ai, mas não deixa de ser nossa amiga. Chegando lá. Oi, Duda. Ai, você parou de fazer essas coisas erradas? Ei, Siri, não. Não parei. It's Merlin. Oh, Fury. Queria tanto que ela deixasse de ser assim. Ai, quase que cai em cima de você. Tá. A Fernanda tá ali, vamos chamar ela. Ai, chama você. Fernanda, que foi, meu povo? A Duda tá te chamando. Ai. Que foi? Vai deixar de ser chata, menina? Ai. Não fala assim com ela, Fernanda. Ai. Mano, você é muito chata. Não deixa de ser idiota com essa menina. Se você for popular, vai ter que deixar de largar ela. Tem que deixar de largar. Você tem que largar ela, na verdade. Então, eu pensei que ela até fosse legal, assim, mas ela não é. Ai. Então, eu vou indo embora. Fernanda, não! Nossas minhas amigas me traíram por causa de coisas de popular. Vou esperar meus amigos chegarem. Oi, Duda. Ai, menino mais popular. Quê? Ai, nada não. Eles estavam conversando bastante. Chegaram as menininhas, Patricinha. Eu sou. Tá aqui é meu vídeo. Felipe. Cadê o Felipe? Oi. Ai, O pai do braço é meu. O pai do braço é todo meu. ai, você quer morar comigo? Meu pai do braço, ele é Você forte. tá quase me beijando. Ai, você não quer namorar comigo? Eu sou fã do Chase também, porque eu peguei um solzinho lá. Mas você quer namorar comigo? Não, eu gosto de outra garota. Você me traiu, sua filha da... Tá. Ai, então você gosta de mim? É, Luca? Felipe, sei lá. Você não pode trair. Gosta desses dois, não. Eu sei que você gosta de mim, dá um beijinho. Não, eu gosto de outra pessoa. Como assim você gosta de outra pessoa? Não de mim, que sou uma linda de todas. Pois é, tem que aceitar que pessoas não gostam de você. Ai, quem não gosta de mim? Eu? Não se esqueça de mim cair aqui, tá? Eu não gosto. Ai, você é uma mal traidora.
escondidos. Vou se esconder aqui. Gente, eu já volto na mente da Luísa. Eu vou se esconder pra ver o que esses dois vão fazer. Ai, sai, gente. Eu sou linda. Ai, menina. Meu Deus. Meu Deus mesmo. Tá, vamos conversar. Ai, blá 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 blá. Você quer namorar comigo? Mas você não gosta da Fernanda? Ai, aquela bobona eu não gosto não. Ai, deixa eu sentar. Você não gosta da Fernanda? Bota o bro. Eu gosto de você. Como assim, meu santinho? Eu estou apavorada. Apavorada. Então, me dá um beijo se você gosta de mim mesmo. Tá bom, então. Não vai. Tirei. Ai, meu Deus. Ela deu um beijo nele. Eu estou muito desapontada. Ele custou caro, tá? Meu ex estava gostando de outra. Ele me abandonou por causa disso. A gente é mais linda que ela. Aí eu vou lá em casa e pegar minha slime. A minha casa é aqui. Deixa eu entrar aqui. Ai, ela é tão linda. Voltei. Nossa, você que fez esse slime? Sim, acho que eu sem querer corri demais. Mano, ela fez um slime melhor do que eu. Eu não acredito. Eu não acredito. A minha Ju. Ai, eu não sei porque todo mundo gosta dessa tal de slime. Nem sei o que ela tem de especial. Ela é maldora. Você vai apanhar depois. Vamos continuar vendo. Não se distraindo. Ai, eu tenho uma amiga que mora lá no norte. Ela tem uma slime que se parece com a massinha. Nossa! Você sabe, a minha já tá. Ai, calma aí, eu preciso me arrumar aqui. Eu já volto. Eu não vou pegar. Voltei, eu quero ver sua slime. Então, Duda, eu quero te perguntar uma coisa. Ô, meu santo, de novo. Sim. Queria perguntar se você... Calma aí, eu quero dar um close nesse slime. Que perfeita. Sei que tem gente que tem, mas eu amo ela. Ai, que bom. Aí o Jace queria manjar. O Jace queria fazer mais Jaime. Meu bom, tá? É perfeita. Eu quero namorar contigo. Só eu não gosto de namorar. Mas você é perfeito, meu lindo. Oh my God. Fernanda, já sei. Que foi, Laura? Eu vou fingir que eu sou amiga dela e roubar metade da slime. Você vai ver só. Ai, desculpa atrapalhar o casal, mas eu tava muito interessada nessa slime. Eu queria pedir se eu podia mostrar pra Fernanda. Ela não sabe o que é slime. Perfeita, tá perfeita. Ai, você pegou Caiu. a minha ajuda. Eu quero me manjar. Gente, meu irmão, Eu quero ele me quer gravar vídeo comigo, só que eu não deixei, tá? Que ele ia fazer assim, oi, gente, eu sou o irmão dela e tal. Só que eu não deixei, tá, gente? Desculpa, mas eu não deixei. Calma aí, eu vou ter uma conversinha com eu já volto. Tá, pode levar esse slime tudo. Melhor ainda que roubo tudo. Aqui, isso que é slime. Mano, o que isso daqui tem de especial?
Mexe nela. Olha, perfect. É linda. Depois de tudo. Gente, eu queria saber se você gostou do vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal, por favor. Eu não tenho nenhum inscrito no canal. Todo mundo vê meu vídeo, mas não tá inscrito. Por favor, gente. Demoro muito. Tenho que brigar um pouquinho com minha irmã por causa de você. Por favor. Dá o like, se inscreve no canal. Te amo, gente. Tô brincando. Mas deixa o like, se inscreve no canal. Mas se vocês não receberam muito vídeo, é porque eu não faço vídeo toda hora. Por causa da minha escola. Porque eu chego 6 horas da noite. E hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês muito cedo, tá? Mas eu vou fazer um vídeo pra vocês. Não se esquece de deixar o like. E, né? Se a Bia estiver vendo esse vídeo que é do prédio à toa, Guarulha, sabe? Vou mandar um beijão pra ela e pra Carol, se ela estiver vendo esse vídeo, tá? Tirando isso, beijão, gente! Muito obrigada. Tchau, tchau.